Agora sim, vamos brindar. Olha, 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 que foi, olha ali. Onde? Foi alguém que passou por aí. Ah, é, não é? Agora vamos brindar? É claro, claro, claro. Olha um tubarão, passou pela janela. Tubarão? Sim, sim, passou voando. Bom, agora sim, vamos brindar. Espera, você disse que desconfiava até de sua própria sombra, pois saiba que, que atrás de você tem alguém que quer te bater. Ah, que história é essa de... Não acho que ninguém... tente... bater... em mim. Ou se alguém está querendo me pegar... Se... Bem, agora sim vamos brindar, hã? Está bem. E sabe do que mais? Eu acho que querem pegar você também por trás. Ah, você não acha que eu sou tão bobo para cair nessa? A menos... menos que seja o matador ou alguém assim que... Bom, agora sim. Vamos brindar. Olha, mas não prefere brindar com aquela senhorita? Com aquela senhorita? Cadê? Cadê? Ela já foi. Passou por ali agora. Ah. Bom, vamos brindar então? Sim, como não, sim. Mas não preferiria brindar com aquela outra senhorita que está ali? Ah, sim. Aquela que já se... já se foi, né? É, já foi, já. É? Já. Já foi. Foi, foi, foi. Então vamos brindar então, hein? Agora sim, vamos brindar. Saúde. Saúde.